Olá, eu sou o Marcos. Na leitura de hoje, eu ia apresentar para vocês Star Wars Age of the Republic Anakin Skywalker. Então, essa aqui é uma série de quadrinhos que foi lançada aí com o selo Age of the Republic, história sobre vários personagens. É um one shot, então, volume 1 aqui. Cada quadrinho é uma história única de um personagem, tá? Tem vários quadrinhos aí, tá bom? Você vai ver vários aqui no canal também. E esse aqui é Anakin Skywalker. Esse, no caso, é uma história que se passa durante as Guerras Clônicas. E ele está lá em batalha, ok? Protegendo o planeta, e um planeta que foi tomado, ou supostamente foi tomado Esqueci! Pane! O clã bancário? Não é o clã bancário de Ash. Esqueci os droids, enfim. Né? Os separatistas de Ash, os separatistas, enfim. E aí tem um dilema grande, que o almirante, no caso aqui, né? Muito interessante, que é o Yularen. Até na página aqui, ó. Então, Almirante Yularen, que é esse cara que tá aqui junto com o Anakin, que você depois vai saber que ele é o líder, o presidente, o dono da ISB, né, que é da espionagem do Império, né, verifica no Império, ok? Ele quer decidir um curso de ataque nesse planeta para retomar ele e eventualmente vão ter casualidades consideráveis de seres humanos, vida. Seres humanos não, que são aliens, lá tem, no Galáxia de Star Wars tem milhões de alienígenas, né? Enfim, mas que vai tomar aliens. E ele preza pela menor quantidade de perda de vidas, no caso, né? Então, menos clone troopers, mas, infelizmente, algumas vidas do planeta em questão. E o Anakin fica louco da vida, que fala, não, a gente tem que dar um jeito de não morrer ninguém, né? E é muito interessante que depois o Kenobi aparece aqui. Deixa eu ver se aparece a parte do Kenobi. Só mostrar umas partezinhas aqui. Aqui, ó. Então, aqui o Kenobi aparece. E conversa com o Anakin, que é velho interessante o conceito de humanidade. Porque enquanto algumas pessoas da República acreditam que os clones são dispensáveis, são clones, a gente faz mais, né? Não tem problema que se exploda eles, vamos matar eles todos, mas resolver o problema da República. Outros não. E o Laren valoriza a vida dos clones, né, em detrimento do povo. Mas ele quer uma ação. Para eles são soldados dele. Então são os homens dele. Valoriza os homens dele. Então acho interessante o debate, interessante, muito bacana, porque você põe debates em relação ao que é certo, o que é errado, valores, que para mim Star Wars sempre fez isso. E no fim Skywalker acaba indo meditar e no fim do quadrinho ele acaba, não ele em si, mas enfim, o quadrinho entra uma resolução específica em relação há o dilema de vidas ou não vidas e tal, do debate, né? Acaba me eliminando, mas deixa no ar a questão: o que é certo, o que é errado, o que é vida, o que não é vida, clone é vida, clone não é vida, o que é casualidade, quem pode morrer, quem pode ser, tipo, quem é dispensável, ninguém é dispensável, mas, enfim, achei muito válido o debate, gostei muito do quadrinho do Anakin Skywalker, tá? Essa aqui é uma série, esse Star Wars Age of Republic, é uma série que foi lançada entre 2018 e 2019, então é uma série bem recente, tá? E cada um apresenta um personagem, tá bom? Isso aqui é o Anakin. Caso tenha para venda e você não leu ainda, gostaria de comprar e ver, né, e ler, o link afiliado vai estar aqui embaixo. Se tiver para venda, o link afiliado está aqui embaixo. Se não, vai ter que dar um jeito de importar isso de alguma outra forma, porque importado, tá bom? Bom, gente, fica assim então. Curte esse vídeo, se inscreve no canal e até a próxima leitura.